Dia 3 do livro A Bruxa Não Vai para a Fogueira neste livro, de Amanda Lovelace. Você acha que seu corpo é em sua maior parte composto de água, mas na verdade, seu corpo é em sua maior parte composto de poesia. Onde quer que vá, você deixa para trás poças de palavras no seu despertar. Junte os pedaços de si mesma e chame as palavras de volta. Você merece ser inteira de novo.